Amigos do Teodoro e Sampaio. Oferecimento. Avan, é tudo de bom. Sleepstar, o colchão de uma vida nova. Alô, amigos, estamos iniciando mais um Amigos do Teodoro e Sampaio para todo o Brasil. Um abraço do Teodoro, abração do Sampaio. Olha, a partir de agora, sucesso e alegria. Marcelo, Teodoro. Benção, pai. Tá bom, Marcelão? Tudo bem? Bem. Camisona ajeitada. Bom. Cheia de furinho. É. Ó, ó, tá bonitão, hein? Beleza. É a Van. É a Van. A Van que tem essas camisas bonitas. A Van, isso aí. Estamos iniciando mais um Amigos do Teodoro e Sampaio, você de todo o Brasil que gosta, que curte a família sertaneja, se reúne, todo mundo fica reunido para assistir o nosso programa. Ó, liga lá pro teu parente, liga pro seu amigo, ó, começou o programa, avisa lá, passa um zap, para todo mundo ficar ligadinho aí com a gente. Um grande abraço a todos vocês e aí, o programão hoje tá bom, né? Bom. Muito bom. Bom. Vamos iniciar cantando. Sim. O Teodoro e Sampaio? Vai chamar o Sampaio? Dia de visita. Música nova para todo o Brasil. Segura. Nosso amor, que maravilha, um exemplo de família, se desfez, não sei porquê. Hoje de cabeça fria, reconheço a covardia que me fez perder você. É a dura realidade, como esconder a verdade, se eu sofro na distância. Que ela foi embora, não vejo chegar a hora de visitar a criança. Todo dia de visita, sempre a vejo mais bonita, coisa que eu não vi antes. Hoje, para meu castigo, nós somos grandes amigos, mas pra mim não é o bastante. Todo dia de visita, sempre a vejo mais bonita, o difícil é depois. Dentro do meu coração, eu não nego essa paixão, eu vou lá pra ver os dois. Dura realidade, como esconder a verdade, se eu sofro na distância. Desde que ela foi embora, não vejo chegar a hora de visitar a criança. Todo dia de visita, sempre a vejo mais bonita, coisa que eu não vi antes. Hoje, para meu castigo, nós somos grandes amigos, mas pra mim não é o bastante. Todo dia de visita, sempre a vejo mais bonita, o difícil é depois. Dentro do meu coração, eu não nego essa paixão, eu vou lá pra ver os Todas as semanas venho falar da loja de departamentos mais completa do Brasil. E não é por acaso, só na Avan você encontra moda, utilidades domésticas, cama, mesa, banho, eletro, brinquedos e muito mais. E por falar em preços baixos, vamos ver o que a Avan preparou para nós nesta semana. Mas atenção, promoções válidas só a partir de amanhã. Confira agora!
Comprar agora e começar a pagar só em maio? Só na promoção Pula Pula com cartão Avan. Aproveite as ofertas da semana de utilidades domésticas e venha fazer economia de verdade. Panela de pressão 4,5 litros Clock de R$ 109,90 por R$ 69,99. Conjunto de potes de vidro com 3 peças somente R$ 24,99. São 3 potes de vidro por R$ 24,99. Muito barato! Avan, na próxima semana inaugura a 96ª Avan em Bragança Paulista, São Paulo. Viu só? A sua casa nunca mais será a mesma com os produtos do setor de utilidade doméstica da Avan. Cliente do cartão Avan tem muitas facilidades para pagar. Não perca tempo, faça já o seu. No próximo dia 1º de abril, inaugura a 96ª loja da Avan em Bragança Paulista. Olha, quero mandar um abraço especial para o povo de Bragança Paulista no estado de São Paulo. Avan, a loja de departamentos mais completa do Brasil. Sleepstar, o colchão de uma vida nova. Você que dorme mal, sofre de insônia, dores nas costas, problemas na coluna como hérnia de disco, bico de papagaio, saiba que o grande vilão da sua saúde pode ser o seu colchão. Por isso você precisa conhecer Sleepstar Colchões, o melhor para você e para sua família. É isso mesmo, Teodoro. Sleepstar tem pastilhas medicinais com 8 terapias, antialérgicos, antiácaros, fungos, bactérias. Tem a densidade única e progressiva que ajuda a corrigir os vícios de má postura. Faz até massagem, que induz você ao sono reparador, aliviando o estresse, o cansaço do dia a dia. Ligue 0800 700 8000. E são mais de 22 modelos. Na compra do colchão, você ganha 2 travesseiros. Ligue agora, César. 0800 700 8000. O colchão de uma vida nova. É o Amigos do Teodoro e Sampaio. Olha, para você contratar o show do Marcelo Teodoro, 11 São Paulo 3223-0198. O show do Teodoro e Sampaio, 11-3223-0198. E também tem o WhatsApp, é o 11-98251-8855. 98251-8855. Tem a banda Judieira, né? É a banda Judieira. Aí o cara falou pra mim que vocês não põem nome numa banda de vocês de Bandaeira. Bandaeira. Eu falei, bom, viu? Nosso telefone em São Paulo, Marcelo. Acabei de falar, hein? 11-3223-0198. O que você vai cantar? Eu vou cantar... Vamos cantar as gordinhas, né? A gordinha. Em homenagem a essas gordinhas bonitas que tem espalhado por todo o Brasil. Todo o Brasil. Mulher tem que ter sustância. Sim, baixa a cuia, camarada. Segura! Amigos! Tô doente de amor e a razão da doença minha é uma gordinha, é uma gordinha. Tô doente de amor. Gordinha cheirosa conquistou meu coração, me deixou alucinado, morrendo de paixão. Mulher magra é gostosa, é a razão da vida minha. Hoje eu quero uma paixão e vai ter que ser uma gordinha. Tô doente de amor e a razão da doença minha é uma gordinha, é uma gordinha. Tô doente de amor e a mulher é uma estrela em forma de um coração. Brilha quando quer carinho, apaga com a solidão. Amo cada uma delas, mas todas têm o seu dia. Hoje eu não abro mão e vai ter que ser uma gordinha. Tô doente de amor e a razão da doença minha é uma gordinha, é uma gordinha. Tô doente de amor.
cabeça minha. É uma gordinha, é uma gordinha. Tô doente de amor e a razão da doença minha. É uma gordinha, é uma gordinha. Tô doente de amor e a razão da doença minha. Você que dorme mal, sofre de insônia, dores nas costas, problemas na coluna como hérnia de disco, bico de papagaio, saiba que o grande vilão da sua saúde pode ser o seu colchão. Por isso você precisa conhecer Sleepstar Colchões. O melhor para você e para sua família. É isso mesmo, Teodoro. Sleepstar tem pastilhas medicinais com 8 terapias, antialérgicos, antiácaros, fungos, bactérias. Tem a densidade única e progressiva que ajuda a corrigir os vícios de má postura. Faz até massagem, que induz você ao sono reparador, aliviando o estresse, o cansaço do dia a dia. Ligue 0800 700 8000. O colchão da Sleepstar é indicado principalmente para quem sofre com problemas de má circulação, como varizes, cãibras, dormências nas pernas e nas mãos. Não perca mais tempo. Ligue agora 0800 700 8000. A Sleepstar Colchões tem modelos com até 15 anos de garantia, 30 anos de durabilidade. Mas atenção! Este você não encontra em lojas comuns e nós também não vendemos nada por telefone. Você liga, convida um de nossos especialistas que vai até a sua casa totalmente sem custo, apresenta o colchão para você, se você aprovar, você adquire. Ligue agora, 0800 700 8000. E quem ligar agora, se adquirir o colchão, vai levar presente, Teodoro. César, é um presentaço. Um presentaço. O 6 em 1 do Teodoro e Sampaio com o Marcelo Teodoro. São 5 CDs e um DVD. Você não pode perder, né? Ligue agora. É isso mesmo, César. Ligue agora e marque a sua visita. 0800 700 8000. O colchão de uma vida nova. Olá, amigos. Eu quero falar com você, produtor rural, pecuarista e que precisa regularizar o seu CAR. O CAR quer dizer Cadastro Ambiental Rural. Neste momento, temos disponibilidade de terras para o bioma Mata Atlântica no estado de São Paulo. O que é o CAR? O CAR é o Cadastro Ambiental Rural, que todos os proprietários de terra devem fazer e é preciso, tá? Olha, e como se você fosse fazer a sua declaração do imposto de renda, é obrigatório, olha, até dia 30 de dezembro de 2017. Ela é declaratória, então não deixe para a última hora. Vá correndo, faça como eu já regularizei a minha propriedade. Após esse prazo, todas as penalidades serão aplicadas. Então, para maiores informações, ligue amanhã, segunda-feira, no horário comercial 43-3322-6276. Não perca esta oportunidade, faça como eu. Regularize a sua propriedade, porque eu já regularizei a minha. Faça como eu. 043-3322-6276. Alô, Brasil! Estamos de volta com amigos do Teodoro e Sampaio. Nosso muito obrigado a todos vocês pela grande audiência do nosso Amigos do Teodoro e Sampaio. Vou mandar um abraço pro Vandal lá em Santa Catarina, Santa sempre Catarina. Tá curtindo nosso programa, nosso amigo Cordeiro lá em Itapema. Um grande abraço a todos vocês. Um abraço lá pro meu amigo o Paulinho, o divulgador, o Roberto Borgetti, o Celinho, todo o pessoal lá. Sempre curtindo Amigos do Teodoro e Sampaio. Um grande abraço a todos vocês aí, viu? Não, Santa Catarina. Santa Catarina, um abraço terra pra, boa. Prefeita de Itapema. É, um abração pro pessoal ela, lá, né? Todo lá. Pessoal de Camboriú, Balneário Camboriú. Pessoal de Governador Celso Ramos. João Valendowski. Ah, é, o Joãozinho. Toda a família. Ele fez um almoço bom lá pra nós, hein? Lá em Camboriú, né? É, seu Ivan. Seu Ivan, Dona Célia. Dona Célia. O Luizinho. O Luizinho, né? O outro irmão do João.
É o Zezé. O Zezé, Zezé. Então, toda a família Valendovski, aí um grande abraço a todos vocês aí, viu? Naquela os região, polaco. Naquela região lá, combustível 100% Vedecom. É do Valendovski. É isso aí. É Vedecom, né? Vedecom. Um abraço. É isso tá? aí. Bom, vamos chamar agora Chico Amado e Xodó para cantar aqui no Amigos do Teodoro Sampaio. Segura, Chico Amado e Xodó. Amigos. Tá bombando, tá subindo poeirão. Tá na ponta da raquete, meu som tá que nem esplete. Tá na boca, quero ouvir, vamos lá. Tá bombando, tá bombando, tá subindo poeirão. Tá na ponta da raquete, meu som tá que nem esplete. Tá na boca do povão. Dei um trato na fivela, sou da turma do Tendel. Escrevi o nome dela na aba do meu chapéu. Alegria tá com tudo, mandei abrir a porteira. A paixão pulou no peito, tudo que subiu poeira. Tá bombando, tá subindo poeirão. Tá na ponta da raquete, meu som tá que nem esplete. Tá na boca do povão, mas tá bombando, tá subindo poeirão. Tá na ponta da raquete, meu som tá que nem esplete. Tá na boca do povão. Tá bombando, tá subindo poeirão. Tá na ponta da raquete, meu som tá que nem esplete. Tá na boca do povão. Hoje é só felicidade, tô no pique do amor. Eu despachei a saudade, nas asas um beija-flor. Mas tá chique na botina, o festão mandando brasa. Sou da turma do solteiro, mas enrosca mais em casa. Tá bombando, tá bombando, tá subindo poeirão. Tá na ponta da raquete, meu som tá que nem esplete. Tá na boca do povão, mas tá bombando, tá bombando, tá subindo poeirão. Tá na ponta da raquete, meu som tá que nem esplete. Tá na boca. Só vocês, eu quero já. Tá bombando, tá bombando, tá subindo poeirão. Tá na ponta da raquete, meu som tá que nem esplete. Tá na boca do povão. Tá bombando, tá bombando, tá subindo poeirão. Tá na ponta da raquete, meu som tá que nem esplete. Tá na boca do povão. Meu som tá que nem esplete. Tá na boca do povão. Mais uma vez estamos aqui no programa Amigos do Teodoro Sampaio para falar dessa maravilha que é o Glico Ervas para as pessoas que têm o tal do diabetes. João Geraldo, você tá bom, meu irmão? Bom, tá bom. Você sabe o que aconteceu comigo outro dia? Conversando com um amigo, o cara nunca teve nada. Falou, Teodoro do céu, mas eu ando urinando muito, dor nas pernas. O que você acha que é isso? Falei, rapaz, eu sei. Posso falar? Falou, pode. Mas você sabe, eu digo, eu sei. Eu já tive muita experiência quando começou comigo a história. Falei, a diabetes. Ele falou, ah, mas você não é médico. Eu digo, mas eu tenho noção do que eu estou falando. Aí ele fez o exame e era diabetes. É. E você que pode falar muito mais ainda sobre o Glico Ervas. Com certeza, Brasil. Com certeza, Teodoro. Realmente, são os sintomas principais da diabetes. Sim, né? Claro. É inchaço, é dores nas pernas, é fadiga, é falta de apetite de comida, apetite sexual, enfim, tudo, ele mexe em tudo na pessoa. Infelizmente, é uma doença silenciosa, uma doença que realmente vai tomando conta do corpo da pessoa. Agora, para você estar no controle da sua diabetes, use o Glico Ervas. Glico. Ele vai controlar a sua diabetes, certo? Você vai ter que fazer o seu regime, como você faz sempre. Procure seu médico sempre, porque é uma doença perigosa.
O nosso Glicoervas aqui, ele vai controlar a sua glicose para que você possa ter uma vida melhor, uma vida mais saudável. Liga comer, lá. Beber melhor. Exatamente. Né? Liga lá, pode ligar agora no nosso 0800-724-2288. Você ligando lá, você vai receber toda a informação que você precisa do produto, toda a informação. Vai receber o produto no conforto do celular, totalmente gratuito, sem pagar frete, certo? E comprando o kit completo, o tratamento completo do nosso Glicoervas, que você vai controlar a sua diabetes com ele, você vai ganhar o presente. Presente, que aqui, presente? Bom, o CD novo do Teodoro Sampaio, o CD novo do Marcelo Teodoro, que tem a Judieira, que tem o Ponto G, ligando agora para o 0800-724-2288. Ligue agora. E olha, diabetes zero, ó, quem controla aqui, ó, é o nosso Glicoervas, com você no comando da sua diabetes. O que vou dizer cantando é espinho de Joá. É na toca do tatu que a cobra gosta de morar. Pai de santo mentiroso leva couro no congá. No teste, quem achar que estou errado, eu aceito que conteste. Em palanque de Aroeira, touro bravo não investe. Levantar o teu irmão é a lei do divino mestre. Quem tiver 99 mora na casa do 100. Aceite o que Deus lhe deu, mas não tire de ninguém. Não pode ser importante com a importância que não tem. O trabalho desonesto não merece parabéns. Quem mexe com marimbondo tá querendo ferroada. Cavalo de boiadeiro não se enleia na laçada. Sou pirata da poesia, o amor é minha espada. Isto é filosofia de um poeta da pesada. Comprar agora e começar a pagar só em maio? Só na promoção Pula Pula com cartão Avan. Aproveite as ofertas da semana de utilidades domésticas e venha fazer economia de verdade. Panela de pressão 4,5 litros Clock de R$ 109,90 por R$ 69,99. Conjunto de potes de vidro com 3 peças somente R$ 24,99. São 3 potes de vidro por R$ 24,99. Muito barato! Avan, na próxima semana inaugura a 96ª Avan em Bragança Paulista, São Paulo. Por ela fiz tanta coisa que não devia. Fumei cigarro, caí no barro, bebi por cem. Mas nem por isso eu admiro. Maravilha e Cassiano, leve esse grande sucesso para a sua festa. Não sou ninguém, ou melhor assim. Um amor vai, outro vem. E o nosso amor teve fim. Caí nos braços de alguém. Maravilha e Cassiano. Se você quer mais produtividade para o seu rebanho leiteiro,
Use Lactoplus, faça como eu. Lactoplus é muito bom e quem produz é a Dalkin, nosso grande parceiro por todo o Brasil. Sensacional! Nós estamos usando na fazenda, no nosso rebanho leiteiro, Lactoplus. E ele provou que realmente produz muito mais. Use Lactoplus, faça como eu. Está à venda em todo o Brasil e eu posso assinar embaixo. Coisa boa, amigos do Teodoro e Sampaio, você fazendo companhia pra gente, a gente aqui, ó, fazendo esse programão gostoso pra todos vocês de todo o Brasil. A gente fica muito honrado quando a gente chega numa cidade em qualquer parte do país e as pessoas vêm falar do programa. Ah, assim, a gente assiste o programa de vocês todos os domingos, né? É, manda um alô pra nós. Grande abraço a todos vocês que curtem e que têm a oportunidade de ir no nosso show, prestigiar a gente também. E vai lá conversar com a gente, tirar uma foto, enfim, um abraço para todos vocês mesmo. Muito obrigado mesmo por esse carinho que vocês têm com a gente. Olha, vamos fazer um comercial aqui nós dois? É. De falar sobre a Reserva Legal. Reserva Legal. Reserva Legal é uma coisa que as pessoas não dão muito importância, mas é preciso. É o novo código ambiental, né? É nova lei, a lei tem que ser cumprida, porque 31 de dezembro deste ano encerra o prazo. E aí... O CAR... É, tem que fazer o CAR, tem que registrar a reserva legal. Cadastro ambiental rural. Rural. Pessoa tem que fazer, você que tem propriedade rural, fazenda, sítio, olha, você ligando para o 3322-6276, 043-3322-6276, você vai obter as melhores informações, tudo sobre reserva legal. Pode ligar lá. Ligue, mas ligue amanhã, cedo, segunda-feira. Isso. Entendeu? Porque no final do ano vai vencer. Nós já acertamos, legalizamos a nossa propriedade. E eu passo esse conselho para todos vocês, porque, olha, a reserva legal é como fosse você fazer o imposto de renda. É obrigatório. Obrigatório. Tá certo? Tem que ter. Então, é só ligar para 043-3322-6276. Você vai ter todas as informações precisa sobre reserva legal neste país. Olha, para o estado de São Paulo, o bioma do estado de São Paulo, esse é para agora. Nós temos para o estado de São Paulo, primeiramente, pra já, né? Pra já. E vamos trabalhar. Ligue agora. Tá bom? É. E agora quem canta? Juliano César. Cowboy Vagabundo vai cantar para nós. Juliano César, chega para cá para cantar, meu irmão. Segura. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Ô, mulher, não quer nada comigo, vaza, trem. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Chega de madrugada, diz que quer fazer amor. Entra e vai direto pro meu quarto. É a conta de chegar, já se apagou. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Se estou esperando alguém, chega pra me atrapalhar. Depois que mela tudo, vem falar pra mim que veio pra ficar, mas não vai dar. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Conheço quando está carente, pelo jeito que me olha. Não quero mais, tô fora do seu jogo. Cansei desse seu chove não molha. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. We'll be right back.
namorada está carente. Pelo jeito que me olha, não quero mais, tô fora do seu jogo. Cansei desse seu chove não molha. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Não quer nada comigo, vai saindo, vai embora. Vaza, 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 vaza fora. Tô doente de amor e a razão da doença minha é uma gordinha. Agora nós temos um recado para as gordinhas. Você que quer emagrecer, mas tem que emagrecer com saúde, com qualidade de vida. E nós vamos falar de um produto que há 7 anos é líder no mercado, com tradição, confiança para você e para sua saúde, não é, Poliana? Exatamente, Marcelo. Falou com propriedade, na verdade. Tá aqui sabendo. Com a gente, exatamente. E a gente quer apresentar para você de casa que ainda não conhece o LA, a pílula seca a barriga da Botanic Brasil. Quer adquirir você também e conseguir secar e eliminar uma média de até 6 quilos de gordura localizada, Marcelo? Tudo isso. É bastante coisa, né? Uma média de mais ou menos 1,5 kg a cada semana de uso. E o mais bacana, já na primeira semana você já sente o resultado, já começa a sentir os benefícios que o LA faz por você, pelo seu corpo e principalmente pela sua saúde. Sabe por quê? Ele é um tratamento que é 100% natural, que não tem contraindicação e vai ajudar você mulher, você mamãe, você homem também, que já passou dos 30, 40 anos de idade, já viu que o metabolismo tá lento, tá lá embaixo, já tá mais difícil emagrecer. Faz dieta do sol, dieta da lua e não emagrece. A gente tá aqui pra te ajudar a colocar um fim nessa luta. Então, dê o seu primeiro passo, porque o restante é conosco, é com a pílula seca a barriga da Botanic Brasil. A ligação é grátis. Tá esperando o quê pra você ligar e adquirir hoje o seu kit seca a barriga? 0800-724-2288. Você que liga agora recebe em casa o seu kit, não paga o frete, eu entrego no país inteiro, Marcelo. E tem presente, tem promoção especial. Então, você emagrece, você economiza, porque eu vou facilitar o seu pagamento, você pode parcelar em até 6 vezes. É sem juros, eu elimino, você paga o valor à vista, parcelado, 6 parcelinhas pequenininhas que cabem no seu bolso, com certeza vai caber no seu orçamento, vai te trazer o benefício que você precisa e ainda vai te entregar de presente em casa, o que é mesmo? Vai ganhar 2 CDs, o CD do Marcelo Teodoro e também do Teodoro Sampaio. Tudo isso na sua casa, na sua maior comodidade. Exatamente, não é sorteio não, viu gente? É comprou o kit, ganhou os 2 CDs. Tá esperando o quê? Pagamento 6 vezes sem juros, frete é grátis, o preço é justo, é só ligar e aproveitar, não é? LA, o verdadeiro seca barriga, mas ligue agora, 0800-724-2288. Estou aqui mais uma vez para falar da Coima, essa maravilha. Troncos e balanças tem que ter a nossa marca, Coima. O tronco sertanejo é sensacional. A Coima pensou e pensa muito no grande e no pequeno produtor. Você quer saber mais sobre a Coima? Acesse agora mesmo www.coima.com.br. Coima, qualidade que pesa exato. Aqui, o peso é bruto. Coima! A Matsuda Nutrição Animal apresenta o programa Desempenho Máximo, que tem como objetivo a lucratividade do produtor. O programa Desempenho Máximo foi desenvolvido para potencializar os resultados na produção de bezerros, na produção de carne e leite. E para isso, o Departamento Técnico de Nutrição Animal formulou um programa completo com a mais alta tecnologia do mercado. O programa é destinado a 5 diferentes sistemas de produção. Mais bezerros, mais carne a pasto, mais carne confinamento, mais leite a pasto e mais leite intensivo. Programa Desempenho Máximo Matsuda. Estratégias nutricionais para aumentar o seu rendimento. Matsuda. Quem usa não muda. Matsuda.
Ei, coisa boa, amigos do Teodoro e Sampaio. Olha, eu vou contar com a audiência de vocês aqui, hein? Vamos falar do kit do Teodoro e Sampaio. É, o 0800-940-0565. Você que quer adquirir o kit do Teodoro e Sampaio, você pode ligar agora, 0800-940-0565. Tem 40 atendentes para atender você com muito carinho, te explicar certinho o que, que tem no kit, ó. Tem pendrive, tem o 6 em 1, tem a camiseta, tem o óculos, tem o relógio, tem o livro. Enfim, muitos produtos do Teodoro e Sampaio. O baralho, o truco na casa do João. E também do Marcelo Teodoro. Então você ligue lá, 0800-940-0565, tá certo? Pode repetir. 0800-940-0565. E agora? Agora a Jaine. A Jaine. É, dá uma perfumada. Hoje no tem muita gente na estreia do programa aqui, tem muita gente pra cantar, né? Vamos trazer a Jaine. Segura, Jaine. Em um quarto de hotel, loucamente apaixonada, eu estou desesperada, feito uma estrela sem o céu. Sei que já é madrugada e o sono que não vem, será que me convém sair assim cortando estrada, conversando com a solidão, pra encontrar um certo alguém? Será que me convém? Ou tudo acaba dando em nada? Se ontem eu por lá passei, saudade me apertou, mas não parei. Minhas mãos grudaram firmes no volante. Diferente, amor diferente.
programa Amigos do Teodoro e Sampaio, Grico Ervas, conhecidíssimo em todo o Brasil pelo resultado fantástico que vem dando às pessoas que têm o tal do diabetes. O meu amigo João vai me dar uma mão mais uma vez aqui para me ajudar a falar desse produto sensacional. É isso aí, Teodoro. É isso aí, Brasil. Você que já consome o nosso Grico Ervas, com certeza você está no comando da sua diabetes. Você está controlando ela do jeito que precisa ser controlado, para que a sua saúde melhore, para que passe essa fadiga, esse cansaço. Enfim, todos os sintomas que você que é diabético sabe que a diabetes traz. A bebeção de água danada, corre para banheiro. Enfim, gente, é uma vida que ninguém gostaria de ter, né? Então, tá aí o nosso Glico Ervas, um produto 100% natural para te orientar, para te ajudar a ter uma vida mais saudável, mais feliz, Teodoro. É claro. Então, com o nosso Glico Ervas, você liga lá no 0800-724-2288. Como é que é mesmo, Teodoro? 0800-724-2288. Então, você liga lá no 0800-724-2288. Você vai falar com aquelas moças bonitas que estão lá, tem uns rapazes bonitão também lá. Chiba! As meninas podem ligar. Chiba! Aí liga lá, vai receber toda a informação que você precisar a respeito do nosso Glico Ervas, que já passou de 300 mil peças vendidas, que é um orgulho muito grande para a Botanic, o bem que está esse produto trazendo. Na estatística de hoje, quantos diabéticos tem no Brasil? Teodoro, uns falam perto de parece que 30 milhões de pessoas. Nossa, rapaz. É uma coisa absurda, sabe? É muito, porque é uma doença silenciosa, às vezes a pessoa demora para descobrir. Então é bom fazer uns examezinhos para ver quando aparecer algum sintoma. 0800-724-2288, você liga, as meninas vão informar para você a respeito do nosso Glico Ervas, que realmente está sendo um sucesso no Brasil todo. E que vem dando um resultado sensacional para as pessoas que têm essa terrível doença. Costumo dizer, Glico Ervas, você no comando da sua glicose, isso que é importante. Você tem que saber como é que a tua glicose está e ele te ajuda. 0800. 724-2288. Repita. E tem promoção. É, mas vamos repetir o telefone. 0800-724-2288 e tem promoção, Teodoro. E que promoção, olha, o CD novo do Teodoro Sampaio e do Marcelo Teodoro, que tem a Judieira e que tem o ponto G. Olha... Ligue agora para o 0800-724-2288 e peça o seu Glico Ervas. João? Com certeza. Obrigado, com João. Certeza, Brasil. É isso aí. Glico Ervas, você no comando da diabetes. Se você quer mais produtividade para o seu rebanho leiteiro, use Lactoplus, faça como eu. Lactoplus é muito bom e quem produz é a Dalkin, nosso grande parceiro por todo o Brasil. Sensacional! Nós estamos usando na fazenda, no nosso rebanho leiteiro, Lactoplus. E ele provou que realmente produz muito mais. Use Lactoplus, faça como eu. Está à venda em todo o Brasil e eu posso assinar embaixo. Tanta coisa que não devia. Fumei cigarro, caí no barro, bebi por cem. Mas nem por isso eu admiro. Maravilha e Cassiano, leve esse grande sucesso para a sua festa. Não sou ninguém, tô melhor assim. Um amor vai, outro vem. E o nosso amor teve fim. Caí nos braços de alguém. Maravilha e Cassiano. Estou aqui mais uma vez para falar da Coima, essa maravilha. Troncos e balanças tem que ter a nossa marca, Coima. O tronco sertanejo é sensacional. A Coima pensou e pensa muito no grande e no pequeno produtor. Você quer saber mais sobre a Coima? Acesse agora mesmo www.coima.com.br. Coima, qualidade que pesa exato. Aqui, o peso é bruto. Coima! A Matsuda Nutrição Animal apresenta o programa Desempenho Máximo, que tem como objetivo a lucratividade do produtor. O programa Desempenho Máximo foi desenvolvido para potencializar os resultados na produção de bezerros, na produção de carne e leite. E para isso, o Departamento Técnico de Nutrição Animal formulou um programa completo com a mais alta tecnologia do mercado. O programa é destinado a 5 diferentes sistemas de produção. Mais bezerros, mais carne a pasto, mais carne confinamento, mais leite a pasto e mais leite intensivo.
Programa Desempenho Máximo Matsuda. Estratégias nutricionais para aumentar o seu rendimento. Matsuda. Quem usa não muda. Matsuda. Estamos de volta para todo o Brasil com amigos do Teodoro e Sampaio. Queremos fazer hoje um agradecimento especial aos amigos que estão aqui assistindo a gravação do programa. Ah, mandar um abraço para o deputado Dr. Godin, do estado de São Paulo. Quero agradecer ao doutor que ele deu o título cidadão honorário para o Teodoro e Sampaio. Meu amigo, irmão. Um abraço para ele. Um abraço para o nosso amigo Clodoaldo Cavalheiro. O Clodoaldo. Você é um cavalheiro. Esse é muito bom. Muito educado. Ele é cavalheiro. O Sidney Belém, lá da Casa dos Caipiras. Em Iara. Ele mora em Iara, né? O Xanxan de Iaras. Ah, o Xanxan de Iaras. O Euclides, lá de Mongaguá. E o Tchê de Mogi das Cruzes. Muito obrigado. Abração. Doutor Gondim, um abraço, meu amigo. Tá, um abraço apertado. Tá tudo aqui olhando pra nós. Nós estamos com uma luzona na carga, não consegue ver o povo aqui, viu? Mas eles estão vendo nós aqui. Tá bom, tá bom. Um abraço, viu? O doutor Gondim gosta da moda de viola, hein? Gosta. Da música sertaneira. Parabéns, doutor. Precisa gostar da nossa música. Bom, tá bom? Também. Quem canta agora? Ah, você? É eu, né? Olha, eu gostaria que você cantasse. Sou eu. A música é... Não, eu canto. Sou então. Eu que vou cantar. Ah, pensei que a música chamava sou eu. É que eu tinha conjugado o verbo errado. Ah, tá. Eu só arrumei. Tá bom. O que você tava falando? Qual é a moda que vai, então? Ah, vamos cantar, então, o Ponto G. Música apaixonada. Ô, moda boa, isso. Vamos lá. Segura. Chance pela última vez. Ouça os apelos de quem canta e chora, porque seu ex agora não quer ser mais ex. Passe comigo um final de semana em uma cabana presa aos meus abraços. E até duvido que segunda-feira você ainda queira dormir em outros braços. E até duvido que segunda-feira você ainda queira dormir em outros braços. Como um geólogo do seu coração, eis que eu deixo seu corpo sem véu. Me ponha solto num quarto trancado, que eu faço um pecado que nos leva ao céu. Depois na volta, na troca de afeto, no seu alfabeto eu vou do A ao Z. E ainda tem surpresa que eu só conto quando eu marco ponto no seu ponto G. E ainda tem surpresa que eu só conto quando eu marco ponto no seu ponto G. Impossível, só será possível se você quiser. Juro por Deus que se eu ouvir um sim, você será por mim eternamente amada. Eu sei de muito e se eu fizer com calma, até sua alma fica apaixonada. Eu sei de muito e se eu fizer com calma, até sua alma fica apaixonada. Mais uma vez estamos aqui no programa Amigos do Teodoro e Sampaio para falar desse produto sensacional, LA. Você quer emagrecer com saúde. Olha, a Poliana está aqui,
E trago a dica. E esse recado dela é muito importante para você, dona de casa, para você, menina, que quer emagrecer com saúde. É agora! Exatamente. Tem que emagrecer com bastante saúde e adquirir um tratamento que é 100% natural e vem para ajudar você, mulher ou homem, que sofre com a barriga. Seja ela aquela barriga grande, seja ela aquela barriga flácida que ficou depois da sua primeira, segunda gestação, que você não conseguiu mais eliminar, o LA, o Seca Barriga, tá aqui para te ajudar. Então, para tudo e dê o primeiro passo. É tão simples, é só ligar 0800-724-2288. A ligação é grátis. 0800-724-2288. Ligando agora, você recebe em casa o seu LA, o seu Seca Barriga, que vai te ajudar a secar e eliminar 6 quilos de gordura localizada em apenas 4 semanas, Teodoro. E isso não é milagre não, gente. Isso é graças à tecnologia que tá ali no LA, que vai fazer a quebra das moléculas de gordura e eliminar ela de uma forma natural e saudável. Então para de perder tempo, começa a perder peso, reduzir medidas com bastante saúde. É só ligar no 0800-724-2288 que tem promoção pra você que liga agora. Tem presente, tem promoção, tem prazo pra você pagar. Então ligando agora, Teodoro vai falar. Sim. O que você ganha ligando agora? Ligue agora para o 0800-724-2288. Nós vamos mandar junto com o seu pedido do LA, na sua casa, o CD do Teodoro Sampaio e também o CD do Marcelo Teodoro, que tem a Judieira. E é comprou, ganhou, não é, Teodoro? Comprou, ganhou. Não tem desculpa, aqui é só ligar 0800-724-2288, compra o kit do LA, leva de presente o CD do Teodoro. E o do Marcelo Teodoro, que tem a Judieira. Você vai pagar, parcela vai pequenininha, cabe no seu bolso, a gente pode parcelar pra você em até 6 vezes sem juros, frete é grátis, então não tem que perder tempo, não. Tem que correr, perder gordura localizada, com bastante saúde, é com o LA, o Seca Barriga da Botanic Brasil. Corre lá, 0800-724-2288. E o LA é muito bom. Você de casa acompanhando amigos do Teodoro Sampaio. Quero mandar um grande abraço e um beijo para todo o Brasil que está curtindo o nosso programa nas emissoras de rádio que retransmitem o nosso programa Amigos do Teodoro Sampaio. Então você preste muita atenção porque nós estamos em 336 emissoras espalhadas por todo o Brasil. Nós estamos no programa de televisão também para todo o Brasil. Nós estamos na internet, lá no canal do YouTube você pode assistir o nosso programa. Tem as redes sociais também que você pode curtir lá. Você vai ter o link, você pode clicar lá no link, já vai cair no programa Amigos do Teodoro Sampaio. Enfim, você pode curtir de qualquer lugar, na comodidade da sua casa, no seu trabalho, onde quer que você esteja. E ouvindo também as emissoras que são nossas parceiras. E a gente quer mandar um grande abraço a todas as emissoras que fazem essa parceria com Amigos do Teodoro Sampaio. E em breve nós vamos ter a nossa revista também. Você vai poder participar do fã-clube do Marcelo Teodoro e do Teodoro Sampaio. E você vai receber na sua casa a revista Amigos do Teodoro Sampaio. Pois é, mas daqui a um dia nós estamos no canal do Suez também, viu? Tu quanto é canal, né? Nunca vi tanto canal, viu? Tá bom, assim que é bom. Tem que trabalhar, né, meu filho? Tem que trabalhar. Você tem que ajudar o pai mesmo, viu? Obrigado, viu? É, quando tiver ali meia meio, já tá bom. Mas isso aí depois não é trato no escritório, aqui no programa não pode, tá? Bom, e agora? Vamos embora? Não, Teodoro Sampaio. Ah, vamos cantar aí, Vida Dura. Ah. O Henrique disse que conserta. Conserta. Segura, manda muito boa. Vida dura, meu Deus, que pendura. Eu não faço loucura, mas me sinto mal. Passa um mês, passa anos e anos e a coisa não muda, tá sempre igual. Com salário do jeito que tá, já deixei de comprar miudeza em geral. Vivo bravo, feito uma cobra e no bolso não sobra um bendito real. Fim de mês eu recebo o salário e de novo eu saio pras contas acertar. Mês passado eu paguei o mercado, esse mês eu não pago, vai ter que esperar. Tá quitando a farmácia, o barzinho, eu reparto um pouquinho pra ninguém chorar.
não paguei nem o dízimo da igreja. Gastei com cerveja, Deus vai perdoar. Desespero é quando acontece que alguém amanhece meio doente. Se a doença mata devagar, o valor da consulta mata de repente. Então vai lá pro INPS, nem bem amanhece, tem 30 na frente. O doutor na cadeira se ajeita, rabisca a receita e nem olha pra gente. Fui atrás de um rabo de saia pra quebrar o estresse dessa vida cruel. Pernoitei com uma moça tão linda, do cabelo preto e os lábios de mel. Uma noite de pura orgia, eu me divertia fazendo escarcéu. A alegria durou só um pouquinho, voltou o chequinho que eu dei no motel. Passa o tempo, tudo permanece, não acontece nada de novo. Poderoso come estrogonofe, a mistura do pobre é um pedaço de ovo. Quando escuto o governo anunciando que tá preparando um pacote novo. Se prepare, compadre, comadre, lá vem mais pimenta no zóio do povo. Chegamos ao final de mais um Amigos do Teodoro e Sampaio. Um abraço do Teodoro, abração do Sampaio. Fiquem com Deus, meu povo. E até o próximo programa, se Deus quiser. Marcelo Teodoro. É hora de trocar a camisa. É hora de trocar a roupa. Então tá bom. É. Nós estamos indo embora, gente. Um abraço para todos vocês. Obrigado pelo carinho. Obrigado pela audiência. Fiquem com Deus. E até o próximo programa, se Deus assim nos permitir. Tchau, tchau. Tchau, Brasil. O seu manequim também me deixou. Aí no cantinho não tem mais valor se não tem aquela que... Amigos do Teodoro e Sampaio. Oferecimento Avan, é tudo de bom. Sleepstar, o colchão de uma vida nova.